aproveita delas, né? Vou tentar pegar o motor para fazer uma roçadeira. Eu tenho uma armação de uma roçadeira aí, mas por enquanto, beleza? Bom, meus amigos, já terminei. Agora eu vou montar ela, né? Pronto, terminado. Agora eu vou testar ela lá fora. Depois eu mostro para vocês como é que ficou, beleza? Peraí. Bom, vamos testar. Thank you.